Atividade do movimento 2022, o Brasil que queremos, vamos ter hoje a oportunidade de discutir a ética, num painel que é intitulado A ética como valor essencial. A ética é uma das questões mais importantes no contexto de nossa sociedade, tanto da esfera pública. Quanto de nossas vidas privadas. Somos éticos quando refletimos sobre o que fazemos, quando medimos e qualificamos nossas ações, levando em conta o que somos e podemos ser, com base no reconhecimento do outro, seja ele, nosso próximo, a sociedade ou até mesmo o planeta. Sem a ética, não sabemos nos situar em nenhuma esfera de nossas vidas. Sem a ética, nos tornamos alienados, ou seja, figuras desconectadas de uma reflexão sobre o sentido da vida e sociedade. Temos hoje três ilustres convidados para conversarmos sobre ética. O primeiro deles é Carlos Augusto de Aires Brito. Advogado, jurista, magistrado, professor e poeta. Professor, da, foi professor da Universidade Federal de Sergipe, foi ministro do Supremo Tribunal Federal de 2013 a 2012, tendo sido presidente dessa corte. Presidiu também o Tribunal Superior Eleitoral de 2008 a 2010. Nosso outro ilustre convidado. É Cristóvão Ricardo Cavalcante Buarque, engenheiro, mecânico, economista, pensador, escritor, educador e político brasileiro. Foi reitor da Universidade de Brasília de 1985 a 1989, foi governador do Distrito Federal de 1995 a 1998 e foi ministro da Educação entre 2003 e 2004. Atualmente é senador da República, em seu segundo mandato. E o nosso terceiro ilustre convidado é José Geraldo de Souza Júnior, advogado e jurista, mestre e doutor em Direito pela Universidade de Brasília, dirigiu o Departamento de Política do Ensino Superior do Ministério da Educação. É membro do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil e foi reitor da Universidade de Brasília. E é um dos autores do projeto Direito Achado na Rua. Muito obrigado uh, aos nossos convidados. E a minha primeira indagação que eu faria a todos é, seria a seguinte: é, no Brasil atual, quais são os valores que formam a subjetividade que pode orientar a ação ética dos brasileiros e brasileiras? Eu diria. A primeira intervenção, ministro. Eu tendo muito a ver as coisas pelo prisma do direito, quando os temas sobre que devo falar são, estão previstos na Constituição, são referidos pela Constituição. E a gente vai percebendo que a Constituição chama de princípios o que a filosofia chama de valores. E a moral chama de bons costumes. Ou seja, é possível ajuizar que os bons costumes estão para a moral, assim como os valores estão para a filosofia e os princípios estão para o direito. Quando o direito fala da moral, o faz como categoria jurídica. O princípio da moralidade, por exemplo, está no artigo 37 da Constituição. É obrigatório, é dever do governante, é dever do administrador observar a moralidade na condução da, da máquina pública, dos assuntos públicos. E se é dever dos governantes, é direito dos administrados, dos governados, a uma administração pública rigorosamente moral. E os conteúdos da moral na Constituição são múltiplos. Eu vou terminar dizendo alguns deles. Decoro. O decoro, falta de decoro parlamentar pode acarretar até a perda do mandato. Né? Senador, ministro, governador, Cristóvão Buarque. Decoro, lealdade. Ou seja, apego à palavra empenhada às expectativas geradas a partir da fala e das condutas. É, adimplência nos compromissos financeiros. É, boa fé. Olha, boa fé, lealdade, decoro. Pontualidade, adimplência nos pagamentos e pontualidade. Professor Cristóvão. Na prática, para que isso funcione, eu creio que nós precisaríamos de duas coisas que estão faltando no Brasil. Uma é coesão, ou seja, a ética ser é um instrumento de coesão, de 200 milhões de pessoas dizendo: eu sou parte disto e vou colocar meu interesse pessoal, do meu grupo, da minha corporação, de depois do interesse comum. Isso está faltando. O Brasil hoje não tem um interesse comum. E o outro é rumo saber onde é que eu quero que estejam morando as crianças de hoje, daqui a 30 anos. Está faltando também no Brasil esse horizonte distante. As crianças não são parte da preocupação. A não ser dizer, não vamos maltratar as crianças, vamos respeitar os direitos delas mas no sentido de qual é o Brasil que a gente vai deixar para elas. Na qualidade da água, na qualidade do ar, na solidez das finanças públicas, na tranquilidade das ruas. Só para dizer umas poucas coisas, isso a gente não está tendo hoje. Então, a ética deveria ser um instrumento da coesão. Como aqui nós temos um pacto ético aqui. Se discordamos, não vamos brigar um com o outro, não vamos de repente tirar a camisa. Temos um pacto ético entre nós. Está faltando esse pacto ético no Brasil. E a Constituição, que deveria ser o produto de um pacto ético, eu acho que ela terminou querendo ser o instrumento da criação. Só vou fazer um complemento necessário. A probidade é outro Sim. conteúdo da ética, está no parágrafo 4 é. do artigo 37. A probidade, olha, é, a é fundamental. é fundamental. Então, eu creio que a gente precisa disso na ética, por exemplo, Jair na sua linha. A gente hoje descobriu, felizmente, que tem que lutar pela ética no comportamento dos políticos probidade. Mas não descobrimos, e a Constituição eu acho que não consegue colocar isso claramente, embora tenha artigos que dão instrumentos, é a ética nas prioridades. Nós achamos, e é verdade, que um político que se apropria de um pedaço do dinheiro público para o bolso dele... É um corrupto. Perfeito. Por exemplo, faz um estádio, em vez de custar um bilhão, custa um bilhão e meio. Ele fica com um pedaço. Corrupto. Mas eu acho que tem uma corrupção, mesmo que ele não roube, se ele fez um estádio quando falta saneamento, quando falta escolas melhores. Ou seja, uma ética nas prioridades. Nós não temos essa ética nas prioridades na consciência nossa da política. Precisamos dessas duas éticas a ética no comportamento, essa estamos descobrindo somos tolerantes demais, não levamos adiante o compromisso com a probidade, mas a ética nas prioridades eu ainda não vejo e sabe por quê? Porque o povo quer o estádio, o, o governante faz o estádio no lugar do saneamento, não por autoritarismo, que na verdade, sem coesão e sem longo prazo, o povo prefere um estádio ao saneamento, não quem mora na lama. Mas o povo, essa, essa entidade grande, abstrata, ela ainda prefere certas prioridades para atender o imediato e não para atender o longo prazo. Antes de passar uh, para professor José Geraldo, eu perguntaria ao senador eh, como é que a gente promove eh, essa cultura do interesse comum, né? que, que é uma luta entre o egoísmo não. e o altruísmo. Um pouco de paciência. Escola agora a escola onde o conteúdo seja a pedagogia da virtude, onde o conteúdo seja você aprender a viver no meio e com um povo e não querendo só resolver sua, os seus interesses, a sua família, do seu sindicato, nem mesmo do seu estado apenas, tem que ser um sentimento mais amplo. Aliás, um dia a gente vai chegar no sentimento planetário, não apenas nacional, mas pelo menos o nacional. Eu creio que é escola e paciência. E a gente não está tendo nenhuma desses dois. Porque somos hoje viciados no imediatismo, e aí não é só o brasileiro, é o ser humano todo. E, ao mesmo tempo, eu creio que é, não temos tido escola, nem no sentido de escola para todos, como deveria ser, e nem no conteúdo. Porque mesmo as escolas que são ditas como boas, não têm esse conteúdo necessário. Professor Geraldo. Eu considero que, é, ainda que compartilhando dessas posições que foram aqui enunciadas, uma vez que a pergunta se dirige ao Brasil e coloca em causa a juventude de nosso país e de nosso povo, né, o problema está em Considerar como esses princípios ou esses valores ou esse interesse comum se assentam numa formação econômica, social, cultural, política e jurídica que ainda está emergindo da sua origem colonial e que, por conseguinte, se constitui num sistema em que a construção dos interesses, dos valores, é, se veem permeadas por é, essas condições de inclusão, exclusão, reconhecimento, negação. É, num processo em que é, o que mais caracteriza a dimensão ética enquanto modo de fazer a constituição do social e da convivência comunitária e política. É, se baseia numa história de é, patrimonialismo, patriarcalismo, racismo, sexismo. É, lembrando o que dizia o ministro para tomar a Constituição, é, veja os dois parâmetros, se a atual com esses enunciados, a chamada de cidadania, porque trabalha na ideia de que há reconhecimento a protagonismos e a sujeitos, a primeira era chamada da mandioca, porque ela era censitária, ela era masculina, ela era católica, e ela era, por conseguinte, é, uma referência de que na constituição do social, o humano, que é o seu elemento de essencialidade, ainda não está estabelecido. Pela Constituição de 1824, o sujeito de direito, aquele que nasce livre e igual em oportunidades, era o escravocrata. E o trabalhador, que era o escravo, era mercadoria, era coisa. E assim também as demais dimensões não incluídas nessas categorias patrimonialistas, patriarcalistas, racistas. O trânsito entre. Esse momento inaugural colonial e essa condição atual de luta descolonial é um transe de completude do humano. A principal dimensão do Brasil hoje é constituir a dimensão humana do sujeito de direitos. Aí que está para mim o valor e a essencialidade da ética. A ética não é um dado abstrato, é uma mediação no social, é a passagem da condição de autoconhecimento de si para a sua percepção de sujeito que atua na construção da comunidade e da sociedade. Posso então, sim, sim. Posso <laughs> fazer um comentário, por favor? Além do sexismo, do patrimonialismo, do racismo, racismo. tem um outro, que é esse que me preocupa mais, porque ele é, ele está no DNA da democracia, é. é o eleitoralismo. Isso. A democracia. Se realiza pela eleição. É isso. A eleição é em prazo curto. A eleição é feita por indivíduos. Nós não escolhemos o cacique como os índios, que é fruto de um grande diálogo, de uma tradição, ou como um rei, que é hereditário. E para se eleger, você tem que cair no discurso que interessa ao imediato e ao indivíduo. Por exemplo, ali está escrito Ecologia e Sustentabilidade. Não elege líderes essa ideia de sustentabilidade e ecologia. Pode eleger um ou outro aqui, deputado, mas o conjunto das pessoas querem é mais carro e não mais verde. Não tá na... ainda, vai chegar. Vai chegar. Por isso que eu falei em paciência. O eleitoralismo, a meu ver, está trazendo consequências muito negativas para evitar essa coisa, não permitir essa coesão. Porque a coesão exige ceder muito. E o Roma, porque o Roma exige o longo prazo. O eleitoralismo não convive com a unidade, e sim com os indivíduos, e nem com o longo prazo, e sim com a próxima eleição. Por isso, que um é, colega do ministro Carlos Aires, Victor Nunes Leal, escreveu um livro chamado Coronelismo, Inchada e Votos, para mostrar que nessa cultura colonial há uma antinomia entre favor e direito. E que as mediações antiéticas na construção do nosso social passam por essas referências é. que fez. Clientelismo, cunhadismo, nepotismo. Mas ali é. eram o subordinados. Compadrio. Compadrio. É, né? Mas ali eram... é. Que precisavam da ajuda do compadre. Não, dele. É, é, é um coronel que precisa de um ministério, isso, que isso, precisa é. de uma patente. É isso. É. Só que agora é. são os instruídos e ilustrados é que caíram também no favoritismo deles próprios, através de projetos de leis, a partir de medidas que interessam a eles hoje e não ao conjunto da sociedade no longo prazo. Porque quem não nasceu ainda não vota. por isso que eu acho que é importante a questão da educação é, para poder transformar as estruturas educadoras da sociedade não só a instrução formal as condições educadoras isso. a institucionalidade transformadora é olha na educação a educação é tema constitucional eu digo que o meu meu foco de análise e de percepção das coisas começa pela constituição a constituição diz que a educação tem três destinações o desenvolvimento da pessoa humana, da direção do humanismo, de uma vida civilizada. Preparo para o exercício da cidadania, dimensão política, combate ao eleitoralismo, eleitoralismo, por exemplo. E qualificação para o trabalho, olha que constituição boa, né? Aí é a economia, a conciliação entre capital e trabalho, oportunidades de emprego, busca do pleno emprego. Veja, então nosso e desafio é fazer, né? nosso desafio é fazer da melhor normatividade a melhor experiência. É. Esse é o desafio da gente. Mas na hora de fazer o orçamento anualmente, se você tirar dinheiro de outros setores para educação, nem o povo apoia. Einstein dizia, Loucura é querer resultados diferentes fazendo se sempre as é. mesmas coisas. É. E e T.S. Eliot disse, no mundo de fugitivos, fugitivos dos ideais, da educação, por exemplo, emancipatória mentalmente, no mundo de fugitivos, quem toma a direção contrária é quem parece estar fugindo. Então, nós precisamos de estadistas que tomem a direção contrária, que remem contra a maré dessa cultura elitista e diga: a maré que se cuide, porque eu vou continuar remando. Eu acho que a gente pode pegar três tipos de político, vamos dizer. Tem o político que não está nem aí para o que vai acontecer de ruim no país, quer é se eleger. E aí não pede nenhum sacrifício nos momentos que o país precisa de sacrifício. Numa guerra, por exemplo. Tem aquele que pede o sacrifício e até provavelmente não se reelege, mas cumprir meu papel, era preciso fazer aquilo. E tem o estadista. É o que convence o povo a fazer o sacrifício. E é isso que a gente não tem. Esse nos ideais e não, e não apenas ideias. E convence. É. Essa é a diferença. Porque o profeta também passa boas ideias. Mas não. Mas a partir convence, de ideais. A partir sabe? de ideais. As ideias a reboque dos ideais. E não termina no poder. É. Ou seja, não, não consegue o apoio ao profeta. Alguns até terminam conseguindo. Aí são profetas e estadistas. Hoje a gente precisa de quem convença o povo brasileiro de que nós desperdiçamos muito recursos. Nós destruímos a água, nós destruímos o rio, nós destruímos as florestas, nós geramos desemprego, nós aumentamos a, a concentração da renda, a desigualdade piorou. O país ficou para trás em relação ao mundo quase todo, dos países que têm condições de ser algo. Precisamos de reformas, de mudanças, para que não continue essa quebra e essa violência que se espalhou. Isso vai exigir sacrifício na geração de hoje, em nome das futuras. Uma maneira é impor. Aliás, de vez em quando tem militar que chega com boas intenções e impõe. A outra é até impor pelo Congresso. Porque é democrático, mas não convencendo o Agora povo. Agora é pelo uma Ministério coisa Público. Agora está sendo pelo Ministério Público. Está sendo pelo Ministério Público. estamos esclarecidos pelo Ministério Público. Está precisando quem tenha visão de futuro, perceba que isso exige sacrifício no presente e convença o povo. O que estamos dizendo, ainda que tenha como horizonte a questão da educação, é, implica em ressignificar a política, porque aqui foi colocado o um elemento é político. político. É, eu penso como em Aristóteles, que dizia que nós somos animais políticos. Ele né? não diz é que somos racionais, somos políticos por quê? Porque a constituição do humano é uma experiência da polis e aí é que se separava aqueles que têm um papel significativo na constituição do bem comum, dos que não tinham, e eram os escravos, por exemplo, na definição dele, ferramentas falantes. Então, eu acho que a ressignificação da política é fundamental, porque sem ela nós não podemos representar a ética como uma mediação transformadora da sociedade e das instituições. É e como está demorando essa ressignificação, está acabando os partidos, as isso. lideranças. É. Hoje o povo vai para a rua porque quer, não tem mais isso. Por quê? Porque ficamos superados, os políticos. Até porque nós nos acostumamos no tempo de que a cada quatro anos ia para a eleição. Mas agora é online pelo telefone, pela internet, pelo Facebook. A relação com o eleitor é online, é 24 horas por dia. E nós não sabemos como fazer isso. Sem quebrar o calor do debate, né? nós vamos ter que fazer um rápido intervalo e voltaremos já já com esse painel que é. A ética como valor essencial. É, voltamos com o segundo bloco do painel, a ética como valor essencial, onde temos é, três ilustres convidados: ministro Aides Brito, senador Cristóvão Buarque e é, professor José Geraldo de Souza Júnior. No último bloco, é, é, emergiu a importância do exemplo pessoal na ética. Poderia, senador, comentar isso? Eu quero apenas dizer que, sem o exemplo pessoal, o estadista é um blefe. Perfeito. Perfeito. É fundamental que o seu discurso tem a ver com a sua vida. Quando isso está divorciado, acabou. O político não é respeitado e o estadista evapora. Perfeito e retocável. É, nossos filhos e netos, no meu caso, eles não querem mais discurso, <laughs> sermões, blá blá blá. Eles querem exemplos. O povo não quer mais discurso. Não quer mais exortações, retóricas. O povo quer exemplos dos governantes. É a ética do exemplo, da exemplaridade no plano rigorosamente pessoal. O estadista, ele encarna os seus ideais. Ele encurta cada vez mais o, o, a distância entre o seu discurso e a sua prática. Não é? Ele se torna é, a encarnação da sua própria fala, da sua pregação porque é fácil uma vez Ciro Gomes disse isso eu gostei muito é relativamente fácil perdoar o pecador mas não o pregador é muito difícil perdoar não. o pregador porque esse é um impostor não é, é um fariseu de sorte que é, há três valores no mundo hoje que são parece estão acima de todos democracia não é como fórmula política de estruturação do Estado do governo da sociedade meio ambiente ecologicamente equilibrado e ética sobretudo na política são os três valores mais importantes a coletividade brasileira já vem concebendo em torno da ética um juízo de imprescindibilidade eu não sei se eu coloco um quarto ou é parte da ética a solidariedade perfeito sem solidariedade é, é, a gente vê o que está acontecendo é, no Mediterrâneo por desdobramento vem a solidariedade geográfica ou isso que chamam de os Mediterrâneos invisíveis que rodeiam as casas dos ricos, os hospitais, Perfeito. as escolas e não deixam os pobres emigrarem. Perfeito. Nós nos chocamos quando vemos a África, a Síria querendo entrar na Europa e o Mediterrâneo não deixa, morre na água. Mas a gente não vê as quantidade, a quantidade de crianças que morrem aqui querendo entrar no hospital e não podendo entrar no hospital onde tem o oxigênio. A diferença entre morrer por falta de oxigênio na água do mar Mediterrâneo ou por falta de oxigênio num balão é, de oxigênio de um hospital, a consequência é a mesma, é a morte. Então, eu acho que solidariedade, eu não ser que a gente ponha dentro da ética. É, a solidariedade vem na Constituição, artigo 3, inciso 1, construir uma sociedade livre, justa e solidária. Mas esse solidário aí, significando altruísmo. Eu, eu acho que tem a ver com o constitucionalismo fraternal de que Isso. você falou. Quebra de a, a, preconceitos. Aliás, que o senhor incluiu nos seus conceitos de magistrado é defender uma leitura da Constituição sob a ética da fraternidade. O princípio esquecido. É. O princípio esquecido, perfeito. É. eu hoje sou mais modesto e mais pragmático. Eu nem é. peço, não sei qual foi a palavra que o senhor usou, a solidariedade que leva a um sacrifício. Eu hoje falo na ideia do egoísmo inteligente. A ecologia equilibrada é um egoísmo inteligente. Porque a gente precisa de abrir mão de consumo para poder ter um mundo melhor. Sem hoje, hoje você reduzir a sua renda, é, os que têm renda, né? Alta, sobretudo, e alta, num país como o Brasil, é acima de 10 salário mínimo, comparado com os pobres, já é alta. Pois bem. Quem tem renda, para viver melhor, vai ter que abrir mão de uma parte. Mas os políticos só podem pedir isso quando derem exemplo. Isso Der é exemplo. Importante. Ninguém aceita mais a encenação. É. O, o político representando o que representa o povo. É uma teatralização, ele não encarna a representação. É. E eu estou com o Zé Geraldo no aspecto, com você na educação, com o Zé Geraldo no aspecto. Em muitos aspectos, mas a começar por esse. Para mim, a prioridade das prioridades, das prioridades, das prioridades no Brasil de hoje é encurtar distâncias sociais, não é alargar distâncias uhum. sociais. De Javan dizia na música Esquinas: sabe lá o que é não ter e ter que ter para dar 13 milhões de desempregados. Uhum. Eu, eu queria voltar ao ponto que abriu o bloco, que é a questão do exemplo. Na medida em que, sociologicamente, há uma construção para fundamentar isso, que é o carisma. Isso. Né? Mas que serviu para construir uma modelagem pedagógica, educacional. A educação, pelo exemplo. No catolicismo, a imitação de Cristo. É, no civismo, é, as histórias, as biografias, as. Referências dos nossos heróis, dos nossos é, próceres. Né? É claro que isso é fundamental e serviu para balizar fundamentos éticos da constituição comunitária do social. Mas, num tempo, o senhor disse há pouco, em que há uma espécie de, é, ó, é, vamos dizer assim, de, de, de fantasia, de, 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 de cenação. Né? Uma sociedade em que os exemplos vêm com é, representações de Big Brothers, que vêm de é, falseamento da condição da política, em que a pedagogia é substituída pelo marketing. Né? A discussão sobre a educação como é, base ética, eu insisto, tem que voltar a condição da política. Por isso que o Papa Francisco disse na Evangelii Gaudium que a política é a dimensão sublime da caridade. Modinho. E reivindicou que para fazer política, três dimensões são necessárias: teto, terra e trabalho. Olha, magnífico. Agora essas três só virão pela educação. Claro, porque que eu queria voltar ao mas ponto. Tá, tem uma palavra que. Olha que, que tá mote para você, é. Cristóvão. Já estou. Tô... Sabe uma palavra que está faltando aqui? Não apareceu ainda. Verdade. Ah, é. O exemplo e a verdade. Perfeito. Aí essa tá a educação de novo, é. para. A educação. É. Porque na política. não, para a verdade, não fala, na na né? Política. é o nosso pressuposto, mas se fala, ela nos confunde, não é isso? É. Na verdade, eu, a verdade eu digo na política, está uhum. faltando. Nós fazemos o. O embuste, você falou em embuste... Não. Encenação. Encenação. encenação não só na maneira de ser, de viver, é. mas também encenação no discurso. É. Sem compromisso com a verdade. Perfeito. Eu tenho até dito que existem dois tipos políticos. Os que fazem de conta e os que fazem contas. Muito bem. Tem uns fazem de conta. Então, nem aí. Eles inventam o que eles querem no número, no discurso. E tem uns que fazem contas. Agora, tem um terceiro. Os que convencem o povo de que suas contas estão certas. <laughs> e aí é que é difícil. Aí é que é difícil, sobretudo quando as contas não combinam com o faz de conta. E as pessoas tendem a querer o faz de conta, a ilusão, até porque há quantas décadas se promete ilusão para o povo brasileiro. Então, a verdade é fundamental Perfeito. na política. Verdade, exemplo. Perfeito. Eu acho que são fundamentais. A quem use as palavras para revelar um da dignidade e os pensamentos e há quem usa as palavras para esconder os é pensamentos esconder as verdadeiras intenções mas é. aí é porque às vezes as palavras elas em si são resultantes dos limites do nosso processo ético por isso que Roland Bartes dizia que a língua era fascista e ele dizia a língua é fascista não é porque ela nos impõe a censura é porque ela nos obriga a dizer as coisas de um determinado modo pega o dicionário e ele é todo carregado dessas significações ideologizantes O que é, é uma o, o, o que é o, o que é honestidade o senhor disse por exemplo como um fundamento no, no Aurélio a metonímia do dicionário honestidade é uma dimensão no masculino da probidade. Mas no feminino é da virtude. da virtude. Por isso que as mulheres tiveram que lutar contra o isso. Código Penal para retirar isso. o conteúdo típico da honestidade na incriminação da violência que ela sofre. Então, nós precisamos ver que nossa cultura está toda pré-compreendida na representação simbólica, inclusive no vernáculo, dessas estruturas de inclusão, de exclusão. Mas veja é a importância do vernáculo. Como nós estamos vivendo o, o apogeu da autenticidade, do exemplo pessoal. Aí sim, voltamos. O a... povo diz assim, fulano de tal é um homem de palavra. Olha, o que significa isso? É um homem confiável, acreditado. Mas também diz é um homem de bem. É, o que significa isso? Significa que ele é um é... proprietário. Não, é bem significa eu acho que coisa. não. O povo já está ah, tá separando sim. homem de bem de homem de bens. Com bens. Está é, fazendo a distinção. É, as, é as possível, coisas. mas os políticos não, tanto que quando votaram <laughs> ah, o comporta. impedimento da presidência, <laughs> votaram pela sua família, <laughs> pelas suas posses é, isso, e pelas isso, suas isso. crenças. É, aí aí foi. Foi. É. E Perfeito. também na hora de votar é, para tentar impedir que o Ministério Público, a Justiça, funcione com liberdade, muitos discursos de senador foi: temos que defender os homens de bem. Mas, no fundo, eram os homens de bens é, que eles estavam defendendo. Mas eu acho que podemos dizer que ético, hoje, é quem se dá o respeito do exemplo, da autenticidade. É, é. Esse é que é o ético. Falando a verdade. Falando é. a verdade. Aliás, os gregos, sabiamente, né, elegiam ou erigiam quatro valores acima de todos os outros. Verdade, eles começavam pela verdade. Ah, é. É. Verdade, bondade... Justiça e, beleza, e beleza. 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 E beleza. O arremate era beleza. É, levando em conta a importância que tem nessa conversa a educação, porque ela é, que é a mediação ética para transformar a sociedade, né? são as instituições que transformam a família, a sociedade civil, o Estado, as outras formas de articulação comunitária. Mas, na contemporaneidade, não é só a escola que educa, não. tudo educa. Não. Mas uma coisa que educa e, todavia, no contexto da gente atual, deseduca, são os meios de comunicação. Então, eu queria que a gente inserisse aqui, professor Isaac, uma referência é, à condição da educação mediada, que, que, que é fundamento constitucional para concessões. Está lá. tá lá. Tá lá. Né? Ah, artigo 220, e, artigo 221. Exatamente. Né? Como é que é essa dimensão da comunicação, que ao invés de embelezar enfeia, ao invés de educar orienta para determinados é, interesses e ao invés de politizar despolitiza o social, porque embrutece a consciência e enviesa os valores e faz acreditar nas mentiras. Pronto. Mas há um atenuante, eu concordo, mas há um uhum. atenuante. É que parece não é, que o principal fruto da democracia é a ativação da cidadania. Com certeza. Não é? É. E, e a cidadania ativada começa a influenciar muito a pró o próprio modo de agir, de pensar, de se programar da grande imprensa. A grande imprensa, como o que hoje percebe, que é uma competição heterodoxa. Não compete apenas um órgão de comunicação com o outro, mas com as redes sociais, por exemplo, que se tornaram uma instituição viva, uma locomotiva social, formadora de opinião. Então, esse embricamento, né? liberdade de imprensa em plenitude, que é um valor democrático de que não se pode abrir mão, e, e ativação da cidadania, parece que disso está resultando um Brasil mais dialogal, digamos assim, mais aberto para as discussões. Isso. Provisoriamente, o dialogável, falou, né? não está tendo. É. dialogava no sentido seguinte, hoje a gente pode falar mais, mas a gente está ouvindo menos. Perfeito. Vamos ter que fazer um rápido intervalo e voltaremos já já com esse painel que é a ética como valor essencial. Voltamos para o terceiro e último bloco do painel A Ética como Valor Essencial. No último bloco, é, o professor José Geraldo enfatizou a importância da educação é, para a promoção e consolidação da ética. Né? E eu perguntaria ao professor José Geraldo como promover e consolidar os valores éticos no sistema educacional brasileiro? Primeiro, eu quero dizer que todo o sistema tem que ser educador. A educação não é só produto, instrução, é também mudança de atitude, construção de consciência, é orientação para o desempenho ativo da cidadania. Então, a educação é uma condição da política e da sociabilidade. A educação deve ser em todas as dimensões do social. Nas escolas, a cidade tem que ser educadora, é, as instituições têm que educar. A ética surgiu, inclusive, com essa configuração. Para Hegel, o que formava o social, objetivamente, era a mediação das instituições. A ética era o um nome antigo do direito, era o um nome antigo das boas práticas sociais. E é a institucionalidade da transformação humana no sentido da sua emancipação contínua. Então, a educação tem que entrar na agenda da formação é, da cidadania, como os antigos fizeram. Quando a gente estuda, por exemplo, a, o legado ocidental da nossa cultura, aquilo que se chama a formação do homem, né, no sentido grego do termo, a paideia, Isso. a gente percebe ali o quanto tudo no social educa, mas também como a educação tem que ser, ela enquanto instrução, uma capacidade de formação crítica para transformar a nossa percepção da realidade, o sentido do movimento do real. A capacidade crítica de entender a mudança dos paradigmas da nossa sociabilidade. É, por isso é um absurdo essa tese de escola sem ideologia, escola sem partido, escola sem crítica. Né? Então é preciso constituir uma dimensão crítica no pensamento que forma a nossa experiência escolar, a nossa experiência de instrução, mas é fazê-lo de maneira a construir referências de programas e de capacidade de construção de consciência para que a educação seja transformadora e não é, conformadora, para que, para que ela seja crítica, transformadora e não adestradora. Né? É. Eu acho que é por aí e os meios técnicos virão, é, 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 nesse programa do Brasil 2022, há todo um elenco de indicações que vão da configuração estrutural e dos programas até as técnicas para uma boa instrução. Mas o meu ponto é que a educação é a dimensão ética da transformação da sociedade e da formação humana. Eu estou de acordo. Bom, muito bom. Né, Geraldo? Mas aí é depois de superar uma coisa preliminar. A gente não falou um exemplo. Isso. A escola tem que dar o um exemplo. É. Sabe como é que o senhor o exemplo? Ser igual para todos. O conceito de escola boa escola ruim é incompatível com a decência. Você tem uma pessoa bem vestida e outra mal vestida, é compatível com a decência. Comer num restaurante caro ou barato, andar de carro ou de ônibus, é compatível com a decência. Agora, três coisas não são. Uma é complicado, viu, ministro? O senhor vai ver. Não é compatível com a decência escola de rico escola de pobre. Saúde de rico, saúde de pobre. De plena cor. E serviço judiciário de rico e de pobre. De plena cor. Então vamos ficar na escola. primeiro passo para a escola prestar isso que você perguntou, esse serviço, é pobre, rico, ter escola igual. Igual. E, e boa, da melhor qualidade. Qualidade igual. Não precisa a escola ser igual, porque o conteúdo aí tem que ser livre. Aí os professores, com os pais, com os alunos, vão encontrar o seu caminho vão usar umas muito mais equipamentos do que outras. Uma vai ter mais uma disciplina do que outra, com liberdade. Mas a qualidade, que significa o quê a qualidade? Professor. E professor significa o quê? Bem selecionado. Para isso bem remunerado, bem avaliado e bem dedicado e não terceirizado. É. Bem dedicado. Olha... e não terceirizado. Segundo, é. em prédios bonitos que ninguém queira sair de lá. Porque ele é tão bom e confortável e bem equipado, com tudo o que há que a meninada gosta, em horário integral. E o conteúdo, como o Zé Geraldo uhum. falou. Isso é o ponto de partida. E aí vem uma coisa que o ministro falou que eu queria lembrar. Quando ele falou que um dos desafios nossos é diminuir o alargamento que há entre pobres e rico, Eu acho que é mais grave. Ministro. Nós temos é, uma coisa cortando, uma, uma parede separando. É mais do que um alargamento. Porque alargamento você flutua e vai, né? Nós temos uma parede, um muro, como o Trump está tá percebendo que tem que fazer ali para as maldades continuarem desigualdade. Ou o Mediterrâneo, invisível. Nós temos que quebrar esse muro. E isso é a escola. Quando a gente colocar pobres e ricos na mesma escola, quando eu digo a mesma escola, eu nem quero dizer o mesmo prédio, porque moram distantes, então não vai ser a mesma escola. Mas na mesma escola com E maiúsculo. A escola no sentido do sistema muda tudo, muda tudo. Se, além disso, fizer a escola que o Zé Geraldo citou, e que tantos pedagogos libertários, como Paulo Freire, que ontem fez 20 anos de sua morte, aproveitar que fazer uma homenagem, pois bem, essa escola vai pegar esse alargamento e fazer uma ponte, derrubando o muro. Antes. Agora, a Constituição cuida disso, faz a distinção entre miséria e pobreza. Artigo 3, 3º, inciso 3. 3º. Erradicar a miséria. E encurtar as distâncias é. sociais entre Mas a escola pobres é igual. e ricos. Sim, perfeito, importar. perfeito. Muito bem. Agora, nós não podemos perder de vista que a palavra ética está associada a caráter. Hum. Viu? Na verdade, o ética seria, em rigor, uma ordem de estudo sobre a moral. A moral é um conjunto de regras de comportamento, e a ética, um, uma ordem de conhecimento sobre a moral, sobre essas regras de comportamento. Quando eu falei de moral, está na Constituição, moralidade, artigo 37, cabeça. Moralidade é a qualidade do que é moral. Moral tem a ver com bons costumes. Por que bons costumes? Porque são bons para o indivíduo e são bons para a coletividade. São costumes que, se observados, levam o indivíduo para o seu ponto de centralidade e levam. A coletividade para o que chamamos de coesão social. Por isso é que são bons costumes, são bons para cada um de nós e bons para todos. Unificando, portanto, identificando centralidade individual e coesão social. Agora, ética é referida a caráter. Moral, mais exatamente, é referida a caráter, bom caráter, comportamento retilíneo do ponto de vista do caráter. Daí, Thomas Jefferson, volto a ele, ministro. Governador, querido, ministro, senador, escritor, amigo, amigo do coração, professor. Sou professor. professor é, Thomas Jefferson, numa frase também definitiva, numa sentença oracular, da mais enxuta atualidade, disse, a arte de governar consiste exclusivamente na arte de ser honesto. Olha, a <laughs> arte de governar consiste exclusivamente na arte de ser honesto incluindo e, na honestidade a verdade a verdade e Kant Kant dizia eu me orgulho de duas coisas ele era físico também né? contemplativo do céu das estrelas ele dizia eu me orgulho sobre modo de duas coisas o céu estrelado sobre mim e a lei moral dentro de mim olha a referência funcional é. entre entre ética e caráter é. agora ministro é essa frase do Kant sempre me incomoda por uma razão Perfeito, vamos é que lá. a moral dentro da gente entra dentro da gente pelos nossos ouvidos pelo ambiente que a gente vive pela subjetividade que nos isola como mônadas por exemplo a gente fala de uma moral burguesa a gente fala de uma moral cristã então eu prefiro e não tô só nisso prefiro distinguir os dois elementos que etimologicamente coincide a moral é o latim, o moris. A ética é o etos grego, é. não é isso? É, eu prefiro distinguir no sentido de que há uma passagem da moralidade como é, subjetivação, que é mediada por esses fundamentos que têm a ver num mundo desigual com a classe, com a corporação, com o sexo, com a nossa condição de lugar Social, né, da eticidade, que é mais objetiva no sentido de que é uma educação para a cidadania, é uma educação política, a eticidade. Né? Eu não sei se isso tem é, sustentação é, etimológica, mas eu acho que, por exemplo, Hegel eu sugere assim: nossa colega Bárbara Freitag lembrava que essa distinção nos itinerários de antigo, né, ela lembrava essa distinção. Então, é. O quê? Sim, diga. Não, eu quero fazer uma pergunta não. a vocês. Dois. Se eu completar com vocês, só, vocês, isso, não, só isso. Um um eu momentinho. E uma sugestão para o próximo tá. aqui. Um, um momentinho só, para não perder a oportunidade do Kant. Eu interpreto Kant, assim, nessa frase, por modo elogioso, pela referibilidade, pelo vínculo funcional é. entre moral e caráter. Que eu acho que quem traduziu isso com palavras atuais melhor foi Dom Pedro Cassaldali, quando ele disse. Ética na política é vergonha na cara. Pronto. Olha, é. e é. amor no é. coração. Aí é. vem o altruísmo, vem o civismo. Mas uma pergunta. É. Falou em eu achei muito interessante tudo isso, no caráter. Caráter. Do indivíduo político. Agora eu pergunto, é, é possível falar em caráter de um povo? Eu acho que sim. Ou o caráter só do indivíduo? Eu acho e aí é eu povo. deixo como tema. Por que, é que não faz <laughs> que, um debate? O que é povo, o que é, não Por que, é que não faz um debate sobre porque nós somos assim? Deixando em aberto o assim. É. Cada um vem e traga o que é que acha que caracteriza Excelente. o eto. É, é. eto é. brasileiro. brasileiro. É. É. Por que, que nós somos assim? Eu acho que merece um debate. E no fundo, é, qual é o caráter do povo, do povo brasileiro. brasileiro? Muito bom. Pois é. é Eu a, acho que o povo brasileiro a, tem o, o mesmo. Que é o Murilo, povo dividido em classes. É, o José Murilo né? de Carvalho, nos bestializados, olha o título do livro, né? Ele constrói a leitura dele da cidadania ativa a partir desta pergunta. a povo no Brasil né, para... É, o o mote excelente, é, o seu. Né, e, e é claro, né, uh, o povo... Uh, por exemplo, aquele livro do Marshall Berman, Tudo que é sólido desmancha no ar. Ele toma a frase do Marx, que por sua vez toma do Shakespeare. Não né? uh, sabia ah, assim. ah, sim. Marx era leitor de Shakespeare. Não, né? Isso sim, mas não é, sabia que... Era a frase é do coisa. Shakespeare, está no Rei Lia. É. O, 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 o Marshall Berman diz que é, no espaço da sociabilidade é quando a multidão se transforma em povo, porque Sim, ela é. se configura nos seus encontros e desencontros reivindicando liberdade, democracia. Eu sei, Não, a sua provocação, porque há categorias que importa distinguir. Né? População é uma coisa, Eu sei onde povo é outra. Se transforma em povo, Olha. na escola. É. População é a categoria demográfica, econômica. só sentido... na rua, não. Não, a rua é uma metáfora. É, Castro Alves fala na rua é, como um é. lugar onde se reivindica a liberdade. É, mas a, a, a Praça escola... Castro Alves é do povo de Caetano. Ah, sim, aí é atualizando, é né? Como o céu é do avião. o é do avião, substituindo não. o condor pelo avião. Sem a escola, o conceito de liberdade fica restrito. É. Fica um conceito pobre de liberdade. O, a escola é quem é? Sim, o sim, a educação. Educação, a educação. educação. Porque não. eu acho que. a Educação. A, a educação. Tudo é educador. É. Eu tentei. Agora, você disse falar bem: educação. Da educadora. Você disse bem: né? bem educação não é perspectiva crítica, ou seja, é emancipatória. Isso, de mentes, de isso. corações. Consciência. É, de consciência. De é. consciência. É. Shakespeare. Shakespeare você é citou Shakespeare? Ele dizia: se, distinguindo uma simples mudança de uma verdadeira transformação. Ele dizia, transformação é uma porta que se abre por dentro. E o processo educacional leva a esse tipo de transformação. Infelizmente, nós ah. é, esgotamos, Infelizmente. esgotamos é. o, o nosso tempo. Vamos é, fazer, é, continuar esse debate com outros temas, quem nós somos, né? para onde vamos. A provocação <laughs> do, do, do provocação. Cristóvão. Por que somos assim? É, Eu, eu queria é, agradecer... É, de coração, é, essa bela é, aula que nós tivemos de civismo, de, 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 de ética, é né? porque todos somos de, professores. De conduta, né? Agradeço Uso, é, ao, é. ao ministro Carlos Aires Brito, ao senador Cristóvão Buarque, ao sempre nosso reitor José Geraldo de Souza Júnior e nos veremos é, numa próxima oportunidade.